a ah, todas e todos sejam bem-vindas e bem-vindos a esta ação formativa da Escola Judicial do Tribunal Regional do Trabalho da Nona Região. Estamos aqui hoje com a presença do Professor Noam Erner, a quem eu apresentarei mais tarde. Seja bem-vindo, Professor desde logo. Eu só, só. mutar, aqui, mutar o meu, aqui a minha quinta tela porque estamos controlando tudo nesse momento eu gostaria de agradecer antes de tudo a escola judicial do TRT da nona região na pessoa do seu desembargador Aramis de seu coordenador Luciano Coelho também gostaria de agradecer ao desembargador coordenador do núcleo permanente de resolução de conflitos do TRT da nona região o desembargador Eliáser pelo apoio ao aos cursos que estamos fazendo na área, de, na área de mediação. Também gostaria de agradecer aqui aos supervisores que estão acompanhando o curso, meus amigos Florival Barão, Marcos Blanco. Também gostaria de saudar a todos que compartilharam essa ação e puderam fazer com que nós chegássemos a este evento. Nós estamos com dois cursos em andamento. Um curso para 30 novos servidores, que já passa de 150 horas. Essa é uma ação que, inclusive, fecha esse curso, é o encerramento. Só um pouquinho aqui. E também nós estamos com essa ação no curso para 60 juízes e servidores, que está no seu início. E agradeço a presença de todos aqui. O objetivo da nossa ação é conscientizar o Poder Judiciário, a Justiça do Trabalho, os advogados, procuradores do trabalho, cidadãos, trabalhadores, empresas, sindicatos sobre a importância da resolução adequada de conflitos. Estamos aqui para disseminar a negociação e a mediação como métodos adequados, apropriados para a solução de disputas, unindo dois mundos, duas galáxias, galáxias, ADR (Alternative Dispute Resolution) e Star Wars. O evento de, no evento de hoje, o professor Noan falará sobre o seu livro, o livro por ele coordenado, e sobre a resolução de conflitos no universo Star Wars. Eu já conhecia o professor Noam não pessoalmente, mas através de seus escritos, como esse que está aqui. Ao fundo da minha tela, esse professor Noan é o meu preferido. Comunicação não verbal em negociação. E eu faço a recomendação né, da, dos escritos do professor Noam a todos aqueles que são entusiastas da mediação. O professor Noan atuou como advogado, negociador e mediador em seu escritório, sediado em Jerusalém. Treinou mediadores para o sistema judiciário. Lá e conduziu centenas de workshops sobre negociação e resolução de conflitos para uma ampla gama de setores privados, para agências governamentais, universidades e organizações sem fins lucrativos ao redor do mundo. Lecionou nas universidades de Israel, Turquia e Costa Rica e atualmente é professor de negociação e resolução de conflitos na Haider College of Business da Creighton University. Um dos pioneiros no ensino online de negociação e resolução de disputas, não presta consultoria sobre aprendizado online para universidades e outras instituições. É autor e coautor de quatro livros e de mais de 100 artigos, capítulos de livros e outras publicações. Trata de temas como nega, negociação online, dispute resolution, resolução de conflitos. Mediação e Direito. E, Jane, e junto com Jane Reynolds, ela também professora de negociação, de mediação e de processo civil, civil procedure, escreveram esse belo livro sobre o qual falarei agora. Pelo LinkedIn, eu tomei conhecimento, então, do livro coeditado pelo professor Noan, esse livro aqui que eu tenho em minhas mãos. E fiz o convite quatro, cinco meses atrás, exatamente para essa data, para estar aqui. Ele prontamente aceitou. E isso é importante destacar: no, vem falando com Harvard, vem falando com TikTokers, vem falando com youtubers, vem falando com acadêmicos, com pesquisadores, estudiosos e entusiastas da negociação e da mediação no mundo todo. Dentro do vasto mundo dos universos fictícios, poucos são tão enriquecedores e tão cativantes como Star Wars. Para além das suas épicas batalhas e aventuras, há um campo fértil de temas profundos entre os quais se destacam a negociação e a resolução de conflitos. O livro Star Wars and Conflict Resolution é uma obra resultante da colaboração entre Noah Ebner e Jim Reynolds, que traz inestimáveis lições para todos nós. O livro conta como a saga Star Wars pode ser usada para ensinar princípios, estratégias, modelos de resolução de conflitos. Ele é dividido em duas partes e conta com artigos de mais de duas dezenas de especialistas na área. Eu ainda não terminei a leitura, não, mas o que eu já li, já li bastante me fez refletir muito especialmente sobre os modos de reação de conflitos, vieses inconscientes, resolução construtiva de conflitos, o uso da força, da empatia, a arte da negociação e alguns truques mentais dos jedis também. Dito isso, agora eu pediria licença para falar diretamente com o nosso expositor. Non, how are you doing? Bem, estou muito bem e muito muito obrigado por organizar isso e por me convidar, não é, para falar sobre essas forças extraordinárias da galáxia. Muito obrigado por estar aqui conosco. Nós no... estamos felizes por... e honrados por tê-lo aqui conosco em... no nosso evento. E é interessante porque você vai falar sobre esse universo Star Wars, já que você é um expert em negociação. Conflito de, é, resolução de conflitos, mediação e com certeza essa essa franquia de filmes, essa trilogia, e depois as enfim os outros filmes tem a ver com, com tudo isso vai nos trazer novas formas de compreender as dinâmicas da mediação e da negociação. Por favor, nos ajude. Como o universo Star Wars faz isso? Como é que isso pode servir? Aos servidores, a, a, a advogados, juízes, desembargadores, nós, de novo, digo, estamos muito honrados de ter você aqui para explorarmos este universo. O palco é todo seu. Obrigado, Fernando, e muito obrigado a todos. Eu fico impressionada que as pessoas dizem tantas coisas legais a meu respeito, eu preciso às vezes eu sinto que eu preciso corrigi-los. Ah, não é tudo isso, mas muito obrigado por todas as coisas gentis que você disse a meu respeito. Eu já estou nessa área, nesse negócio, nesse papel de resolução de conflitos já há muito tempo e parece que foi ontem que eu comecei e aqui estou já trabalhando nesta área há uns 25 anos. Eu posso dizer diretamente que esse projeto tem sido o mais divertido da minha vida, da minha carreira, mais do que qualquer outro em relação ao trabalho de resolução de conflitos, de disputas, mediação. E eu tive vários outros projetos interessantes. Ou seja, isso também levou, esse projeto levou vários tipos de conexões fascinantes que me entusiasmaram tanto. Como você descreveu, Fernando, você viu isso no, na, na internet e você decidiu falar comigo. Porque ele falou, você pensou, é, esse, está, esse cara está falando sobre guerra nas estrelas e resolução de conflito e como colocar tudo isso junto. E, e não é surpreendente pensar que existem algumas coisas com as quais nós crescemos, tem sido parte das nossas vidas por tanto tempo, não é? E nós nunca trazemos tudo isso. Para, para se conectar com o que nós fazemos no mundo, no dia a dia, e, e não pensamos como a pessoa que nós somos hoje inclui aquela criança que viu aqueles filmes, que ouviu aquelas histórias que a gente ouvia quando a gente era criança, e como re reunir, conectar tudo isso com o nosso mundo, o mundo no qual vivemos hoje, e para sermos melhores no que fazemos. Então, essa é parte. Uh, do que me trouxe até aqui. E vamos falar um pouco da questão uh, tradicional. E só um minutinho, eu, antes de colocar a minha apresentação, eu quero dizer que nem todos, eu sei que nem todos na plateia já viram Guerra nas Estrelas, Star Wars. Eu sei que alguns que já viram os filmes uh, em, em diferentes níveis de. Uh, de audiência. São, temos diferentes tipos de fãs. Temos fãs muito, muito muito realmente devotados outras pessoas que que viam uh, quando eram crianças mas temos outros muito fãs menos que foram se casar vestidos de tiobacas a gente sabe disso e espero que eu e você juntos Fernando com, consigamos fazer essa sessão significativa para uma pessoa que nunca viu guerra nas estrelas e também para aquele super fã não é para que e todos os outros níveis entre uma coisa e outra bom falando de mim eu quero primeiramente compartilhar a minha tela com vocês. Tudo bem? Eu só consigo ver o Fernando, mas é claro que eu sei que temos uma galáxia de pessoas, de participantes nesta sala. Então, fiquem à vontade para colocar suas perguntas no chat, no QA. Depois vamos ter um tempo para debate e podemos ter um diálogo. Infelizmente, eu não entendo português, mas. Qualquer outra coisa pode, a gente pode traduzir sem problema. E agora eu quero falar um pouco sobre como cheguei até aqui o meu histórico. Pode ser um pouco óbvio agora, mas quero dizer que eu cresci, eu cresci rodeado por Guerra nas Estrelas. Eu, eu estava. Eu tinha quatro anos quando o primeiro filme foi lançado, setenta e quando Darth Vader apareceu na sua espaçonave, fiquei muito, muito medo, não é? Era uma criança apenas, e desde então essas histórias, essas narrativas, têm, têm sido pontos com os quais eu me relaciono durante a minha vida. E é claro que eu não sou a única pessoa nesta nessa sala ou em qualquer outro lugar que cita Star Wars, diálogos do Star Wars, Não é de Guerra nas Estrelas, uh, e em vários aspectos da minha vida. E desde que eu comecei a estudar uh, conflito, no final da minha última lição sobre mediação, eu me lembro de chegar e falar: bom, eu quero escrever, não é meu meu, meu monograma, meu meu texto de graduação sobre Guerra, das, Guerra nas Estrelas, porque para mim os temas de Guerra nas Estrelas eram muito óbvios e se relacionavam de forma muito óbvia com o conflito. E eu pensei, eu quero escrever um dia mais sobre resolução de conflito e mediação em relação à Guerra nas Estrelas. Outras pessoas uh, já escreveram sobre os tópicos relacionados à Guerra nas Estrelas em outras áreas. E Guerra nas Estrelas é um fenômeno cultural tão amplo, uma fonte de inspiração para tantas pessoas, e ensinou outras, ou inspirou as pessoas a escrever coisas tais como o, o livro sobre Star Wars and Philosophy, não é? Guerra nas Estrelas e Filosofia. Uma série inteira de uh, filmes e vídeos sobre uh, a filosofia de Guerra nas Estrelas. E temos esse livro aqui lan lançado. Esse livro é maravilhoso. Eu aprendi muito sobre filosofia por meio dessa ponte que eles construíram entre filosofia e guerra nas estrelas. Também temos um, um livro sobre Guerra nas Estrelas e Psicologia, ou seja, religião também, física. Um... Temos um livro sobre economia comportamental e guerra nas estrelas, todo tipo de coisa, ou seja, é uma fonte de inspiração não para, apenas para mim, mas para muitas e muitas pessoas por aí. Desde que eu li esse livro, esse primeiro livro, Star Wars and Philosophy, isso se tornou um mod modelo sobre como eu gostaria de me comportar. Uh, e. Para escrever um livro a respeito disso. Isso tem a ver com as duas direções. É uma via de mão dupla. Nós podemos explicar o conflito, a resolução de conflitos e pontos de negociação para entendermos melhor Guerra nas Estrelas. Então, um fã de Guerra nas Estrelas que aprende sobre mediação e negociação vai aprender a, a apreciar os filmes de forma melhor, coisas so, que eles não sabiam sobre sobre os filmes na trilogia, na série Quantas pessoas estão envolvidas, uh, até saber sobre questões mais práticas sobre as espaçonaves: quanto que eles podem carregar de peso, de armas, de armamentos, etc. Como utilizar a aeronave para lutar, para atacar, uh, fugir ou se defender, etc. E uh, nessa via de mão dupla, a segunda. Via, é que nós podemos utilizar exemplos de guerra nas estrelas como est estudos de caso, exemplos mesmo, reportando situações de conflito. Como o Fernando disse, existe muita ação ocorrendo em, em, em guerra nas estrelas. As pessoas atirando, não é com os, os, os sabres de luz voando para lá e para cá, as pessoas nas espaçonaves, mas na verdade, Guerra nas Estrelas tem a ver muito com pessoas, relações, suas, seus conflitos uns com os outros, com as suas ideologias, no nível pessoal, as pessoas que se distanciam, que vão para outros caminhos, as pessoas que tentam persuadir outras pessoas para fazer algo que elas não estariam inclinadas a fazer, pessoas tentando persuadir as, as pessoas para que sejam fundamentalmente diferentes do que elas pensam que elas são. Hum. Toda vez que alguém diz, ah, vire para o, o, o lado escuro da força, não para o lado uh, certo da força, o lado bom da força. Isso tem muito a ver com os fundamentos básicos da nossa vida. Quando nós pensamos, por exemplo, sobre negociação, ou para aqueles de vocês que estudaram mediação, pensem sobre essa questão de persuadir uma pessoa para que efetuem mudanças. Como nós fazemos isso? Isso às vezes muda um pouco, detalhes. Às vezes pode se tratar de uma transação simples, mas às vezes são mudanças de coisas muito fundamentais no universo, por exemplo. Se você está alinhado com o lado escuro, lado escuro da força ou o lado bom. É uma conexão interessante de fazer entre guerra nas estrelas e resolução de conflitos. Mas eu esperei por cerca de 20 anos até que eu tivesse um propósito mais profundo para preencher antes de escrever o meu livro. Por isso que cheguei nesse momento e por que eu escrevi naquele momento. Eu penso sobre isso às vezes, por que naquele momento eu estou ensinando nesse campo há cerca de 25 anos e eu tive um imenso prazer e privilégio de <coughs> levar muitas pessoas a esse mundo de resolução de conflitos, de negociação, não é? E eu percebi que muito embora existe, existe mais negociação e treinamento sobre resolução de disputas, sobre negociação, mediação, mais do que nunca em um, esse curso que vocês têm no TRT é um exemplo. Temos mais tribunais, mais juízes, mais advogados do que jamais tivemos no mundo hoje e também mais processos judiciais do que nunca na história. E esse é um problema em todos os países nos, com os quais eu converso, como uh, o Fernando disse, eu tenho uh, raízes nos Estados Unidos e em Israel, e todos esses países, dois países, têm muitos problemas em relação ao sistema judicial. Eu sei que no Brasil, uh, eu sei que a situação no Brasil tem milhares oh, de processos, talvez vocês tenham. Uh, resolvido nos últimos dois ou três anos que eu escutei sobre esse número tão grande de processos esperando para serem julgados, mas a questão é que existem muitos. Temos a questão dessa, do sistema judicial, existe muito conflito ocorrendo no mundo e esse é um resultado disso. E esse número de conflito não está diminuindo, não está reduzindo. Só porque eu e você e algumas outras pessoas estão lidando com esse campo e tentando uh, trazer uh, um mundo mais, mais um, pacífico, esse livro Getting to Yes, do, do Roger Fisher, e, e da, de William Murray e Bruce Patton, ele falam sobre conflito, que é uma coisa do mundo, isso é muito deprimente, pode ser deprimente, saber que o conflito faz parte do mundo, por um lado, é, para utilizar um americanismo, é, tem a ver que eu consigo pagar a, a, o, a faculdade dos meus filhos, se tornar uma profissão para mim, não é? E nós, é uma paixão para nós, e é também uma forma de, de trabalho, existem benefícios, mas também, sempre que existe um conflito, também existe uma oportunidade de lidar com, com esse conflito de forma boa, de forma construtiva. E tentar ensinar os outros e liderar os outros em relação à resolução de disputas e mediação é importante. Mas, embora, no entanto, eu diria que a verdade fundamental na sociedade nas quais vivemos, aqui na nossa mesa, posso colocar Israel, Estados Unidos, Brasil, pensem nessas sociedades, três sociedades polarizadas que estão literalmente, vamos, não figurativamente, literalmente estão pegando fogo às vezes, não é? Neste ano, no último ano no Brasil e Israel, dois a três anos nos Estados Unidos, coisas desse tipo ocorreram. Ou, teja, ou seja, os meus pensamentos em relação a isso são os que nós precisamos encontrar uma forma através da qual de viver, uh, de chegar a algo que eu escutei muitas vezes como professor, e talvez vocês também tenham ouvido vem um aluno para nós e chega e diz, ah, estamos aqui no direito, estou aprendendo mediação para me aprender, para me ajudar como advogado, mas será que isso é bom para a minha profissão? Porque eu estou na litigância, não é? Mas não, eu uso mediação em todos os momentos da minha vida, e todo mundo deveria aprender sobre mediação. Todo mundo precisa disso. Pensando no mundo, uh, e as pessoas do mundo... Eu, desculpem, eu posso ser um pouco hippie, um pouco sonhador, mas eu não sou o único. <laughs> pensem em todos do mundo, pensem nas pessoas talvez 10% das pessoas do mundo que sabem um pouquinho mais. Sobre como abordar conflitos de forma construtiva e como isso pode trazer mudanças para o mundo. Nos últimos dois anos, eu estou verificando projetos e pensando sobre como nós podemos atingir escalas maiores, mais pessoas. Eu sou um professor hoje, eu ensino centenas, uma centena, 200, 200 300 alunos, às vezes por, por ano, em muito treinamento. Então, é um número muito grande, talvez. Nesse curso, duas, três mil pessoas, eu sei que temos quase oito bilhões de pessoas no mundo, mas eu não vou chegar a todas essas pessoas, mas nós podemos multiplicar isso. Temos os projetos como um curso na internet que foi aberto para qualquer pessoa que queira. Eu escrevi um, um livro, escrevi um livro para para o mercado chinês, porque eles eles tá, eles não tinham. Textos apropriados para estudar negociação em, certas, em certos aspectos, uh, pensando sobre a escala, os números de pessoas que podem ser atingidas por isso, isso se torna muito grande, não é? E aí eu percebi, juntamente com a professora Jane Reynolds, que escreveu o um livro comigo, existem pontos nos quais, uh, ou sobre os quais, nós precisamos ensinar o mundo às pessoas. E nós dois percebemos que nós compartilhávamos duas paixões. Uma era ensinar as pessoas, e a segunda paixão era a cultura do Star Wars, do Guerra nas Estrelas. E ao discutirmos isso, eu pensei, ah, nunca vou chegar a ter um milhão de pessoas, não é?, numa sala para ouvir me ouvir falar sobre conflitos e resolução de disputas. Mas temos alguns fenômenos que atraem milhões e milhões de pessoas. Já temos uma audiência aí preparada. E pensem nesse fenômeno da, da cultura pop, não é? desse livro, desse, desculpem, desse filme, dessa série, milhões de pessoas esperando para ver o próximo capítulo, ah, tem artigos na internet, eles vão tentar saber sobre os diretores, os atores, quando que vai ser lançado o próximo próximo episódio, etc. E alguns deles também vão querer ouvir sobre qualquer coisa que seja tangencialmente conectada a essa questão, essa esse fenômeno cultural e aí temos essa audiência de milhões e eu pensei de guerra nas estrelas não é e eu pensei como nós poderíamos conectar essa audiência já pronta desse fenômeno cultural com a resolução de conflitos e mediação e aí nós conseguimos utilizar conectar o veículo de resolução de, conect, de resolução de disputas com esse veículo da, da cultura popular para entender melhor os conflitos de forma mais ampla. E aí decidimos trabalhar com Guerra nas Estrelas. Eu e a Jen, uh, nós, nós temos essa paixão e nós fizemos isso. Nós reunimos um grupo de mais de 20 pessoas... De, de todos os campos de resolução de disputas, e perguntamos se eles queriam escrever um, capítulos. Recebemos muitas propostas, e só tínhamos lugar para umas 20 pessoas no livro, não é? Uh, nós reunimos esses capítulos, e ao falarmos sobre os resultados disso, o primeiro resultado foi que, do projeto, não é? Foi que é esse livro. Nós começamos com livros porque nós somos nós dois somos professores, não é? Então começamos com o que nós conhecemos. Eu não eu não sou um ator de filmes, não é? Uh, não sou um ator e, e também não estou preparado para ser uma sensação do TikTok. Então vamos é, é um bom conselho começar na sua área, não é? E o primeiro livro que nós lançamos é um livro que o Fernando most, mostrou. Star Wars and Conflict Resolution: There Are Alternatives to Fighting. Esse é o nome do, do livro. E tínhamos 20 pessoas que escreveram capítulos sobre a sua área de expertise, uh, de todas as disciplinas, e nós votamos, nós selecionamos esses capítulos que, de forma que pudessem ser interessantes para. Advogados, especialistas em resolução de disputas, gerentes, gestores, mas também que pudesse ser apreciado por pessoas que não tinham, que não têm nada a ver com essas, essas profissões ou resolução de, de conflitos. Na verdade, o livro foi escrito para essas pessoas. Qualquer mediador pode ler esse livro e aprender muito, porque tem muita coisa que a, acontece em relação à mediação curso que vocês estudam é claro mas existe muito mais como eu disse o livro é para o público em geral ele é foi escrito para as pessoas que que eu espero que digamos assim uh, que possa ser um mediador é claro o um mediador vai Vai ser interessante para o mediador, mas ele pode passar esse livro uh, para o seu, a seu filho ou seu sobrinho e dizer: Ah, o Han Solo e o Darth Vader estão falando sobre mediação de conflito aqui nesse livro, não te interessa? E aí também você pode informar a sua família sobre o que você faz, porque por anos a minha família entende assim: Ah, o papai trabalha com mediação, com advocacia, sei lá, mas o livro ajudou eles a entender melhor o que eu faço. Não é o que, que é a mediação. Então, nesse livro temos uh, capítulos sobre vários tópicos de mediação e também capítulos sobre alguns processos: negociação, uh, arbitra arbitragem, ideação, comunicação, alguns capítulos laterais sobre a questão própria da negociação. E já que vemos isso como um projeto, não é apenas um, um único livro aí. É um projeto. Então, em primeiro lugar, temos. Na, seguindo a tradição da, da Guerra nas Estrelas, nós estamos já trabalhando no episódio número 2 do nosso livro. Eu e a Diane já estamos coletando novos capítulos e teremos um novo livro lançado, provavelmente é, em menos de um ano, mas eu não vou prometer nada. E a outra coisa que nós estamos fazendo para disseminar isso tudo para o mundo é que nós estamos estamos indo para lugares inusitados para nós. É claro que nós estamos em universidades, em, em conferências acadêmicas, científicas e ainda nós fazemos isso. Falamos em cursos e treinamentos e palestras como esta aqui. Mas para encontrar os fãs, nós temos que ir no lugar onde eles estão, não é? Então nós, nós estamos participando na, de comicans, não é? Convenções da, da cultura popular. E estávamos lá, e nós queríamos ir lá para ver, verificar com eles se nós estávamos lidando com, com Guerra nas Estrelas resolução de conflito da forma correta. E nós fomos, assim, ficamos impressionados. Essas conferências, as Comic Con, são gigantescas muito maiores do que qualquer conferência da nossa área né, de, de mediação e de resolução de conflitos. E nós temos dado palestras em, em salas com centenas de participantes, não porque eles estão recebendo crédito ou estão numa universidade, não, só porque eles têm interesse. Então tem sido fascinante tem sido um caminho, uma trajetória fascinante para nós. E o que nós esperamos fazer são duas coisas. Uma é que Guerra nas Estrelas, nós, nós começamos com isso porque nós, nós adoramos. Star Wars não é mas nós podemos pensar em outros fenômenos culturais que estão por aí e vocês podem escrever em relação a eles vocês podem selecionar do que vocês gostam não é seja você um fã de qualquer fenômeno cultural uh, Senhor dos Anéis e resolução de conflitos, uh, Game of Thrones, qualquer coisa que seja gigantesca no Brasil, qualquer coisa que vocês adorem, porque grande parte desses, uh, dessas séries ou filmes pode ter a ver com resolução de conflito, não é? Então. E nós temos a intenção de fazer isso, porque cada um desses é uma ponte para uma, um novo grupo de pessoas. Então quero convidar aqueles de vocês que não são necessariamente fãs de Star Wars, de Guerra nas Estrelas, ao eu dar exemplos sobre histórias e sobre o conflito, se o conteúdo de Guerra nas Estrelas não falar com vocês, não se comunicar com vocês, eu, vocês podem pensar como que esse conceito pode ser usado na série que eu gosto. Ah, Game of Thrones ou ou Harry Potter, ou qualquer, qualquer um, um fã de Shakespeare, qualquer coisa, traduza isso para o seu interesse. E aí vocês vão entender a mágica da conexão entre cultura popular e resolução de conflitos. Então é isso, é isso em termos de introdução que eu posso dizer. E se está tudo bem, eu vou começar agora. Se vocês tiverem qualquer comentário agora, podem falar, ou eu posso falar sobre um tópico de resolução de disputas e guerra nas estrelas. O que, que funciona para vocês ah, vamos falar mais tarde sobre seu personagem favorito mais tarde, ok? Mas uh, só queria falar para a plateia que eu coloquei o link ali para os websites que levam aos livros ali no chat, ok? Para quem quiser acessar o site. E eu quero dizer não para você que eu também na nasci em 73 eu não estou aqui tentando é, de, é, criar nada aqui, mas eu nasci no mesmo ano que você. E uma coisa interessante que aconteceu comigo quando eu comecei a ler o livro, o seu livro, é que eu comecei. A revisitar os meus anos de infância, não é aquele medo que eu tinha do Darth Vader, nosso amor e um pouquinho de raiva do Han Solo, a nossa felicidade com Luke Skywalker, as nossas risadas com o C3PO, o R2D2. Ou seja, foi maravilhoso, foi fantástico. E eu acho que essa palestra de hoje vai fazer a mesma coisa com todos os nossos participantes, todos os nossos 144 participantes que nós temos na nossa, no nosso evento hoje. No, eu quero dizer para você que é muita gente, Cento e, mais 140 participantes nesse momento. Então, eu acho que nós podemos uh, falar sobre uh, resolução de conflitos, mas, em primeiro lugar, Quero te perguntar, como você e a Jan decidiram sobre esses, esses 19 capítulos? Porque você disse que vocês, uh, vocês têm muitas pessoas escrevendo sobre guerra nas estrelas e resolução de conflitos, e vocês uh, so, uh, selecionaram 20 capítulos ou 19 capítulo sobre conflito, resolução de conflitos. Como vocês se decidiram? Com que resultado em mente? Ah, obrigado. Bom, foi a parte mais difícil de escrever esse livro. Ah, imagino. Ou seja, decidir o que ia entrar, não é? E o que ia ser deixado. Bom, a abordagem fundamental foi que, em termos de saber suficientemente sobre conflito e guerra nas estrelas, a Jenny e eu poderíamos ter escrito um livro só, só nós dois. Não é? A gente não teria que decidir sobre os capítulos, né? a gente só decidir o sumário e, e seguiríamos. Mas nós queríamos ter muitas vozes ali, não só da nossa bolha, da nossa área. Não, a gente queria. Uh, eu sou advogado hoje, sou professor, e a Jen é professora na, na Faculdade de Direito, mas nós queríamos ter várias pessoas, de forma multidisciplinar. Nós queríamos ter pessoas com múltiplos pontos de vista. Isso também significou que as pessoas iam escrever coisas que nós nunca tínhamos pensado antes. Era difícil decidir o quanto o que entrar no livro. Então nós pedimos as ideias das pessoas e ficamos fascinados porque pensando aí sobre uh, bom nós não somos um grande campo. Não somos como o campo da psicologia, não é com centenas de milhares de pessoas acadêmicas e milhares na prática. Não. Uh, temos, temos menos pessoas no nosso campo, é um, um campo pequeno, mas nós recebemos dezenas e dezenas de propostas. É um, geeks, não é? Parece que nós temos muito mais geeks, muito mais nerds do que a gente pensava no nosso campo. E nós queríamos colocar isso, fazer uso disso. Mas foi difícil escolher, eu digo isso porque nós não queríamos rejeitar todas as nós não queríamos rejeitar as propostas algumas eram melhores mais bem escritas mas todas elas poderiam ter sido bons capítulos então um dos principais pontos foi que nós queríamos dar dar uh, uma introdução básica aos tópicos de negociação e conflitos e suas resoluções ou seja precisava ser um livro mais introdutório do que um livro que falasse sobre muitas de uh, ideias interessantes relacionadas a conflitos. A gente queria colocar ali a fundação, não é? E essa fundação seria essa para que nos próximos livros nós tivéssemos mais espaço para coisas mais complexas, não é? Diferentes ideias uh, relativas à negociação. Ah, isso é negociação, isso é mediação. Quero, nós queríamos fazer uma introdução mesmo aos pontos fundamentais. Então, é claro que nós fomos muito além do básico, mas essa era a ideia estruturante do livro. Aceitamos esses esses capítulos que tinham mais aspectos dessa fundação dessa coisa básica e, como eu disse, tem a ver com conflito e resolução. E introdução a principais tópicos em relação ao do co conflitos, as emoções, as nossas questões, dos vieses psicológicos, as escala os, a escalação de conflitos, o aumento de conflitos, e nós queríamos dar às pessoas, nós todos estamos uh, em conflito grande parte do tempo, mas nós não nomeamos o que nós estamos fazendo, não é? Como resolução de conflito? E isso, eu acho que isso a isso aborda esse último comentário no chat, ou seja, qual foi a, a direção fundamental que você usou para escrever o livro, ou seja, seria como nós ajudamos as pessoas a reconhecerem e nomear essas coisas básicas que ocorrem na nossa vida em termos de conflito e dar uma linguagem para nós usarmos e quando você conseguir usar o vocabulário e reconhecer as dinâmicas do conflito, você pode começar uh, a pensar, ah, estou caindo nessa ou naquela armadilha. Essa é a minha forma de falar, eu estou, essa é a minha raiva falando que está que está agindo e não é a minha área uh, racional que está agindo, ou seja, coisas que podem nos atrapalhar por meio de emoções, etc. E então esse tipo de léxico, essa linguagem compartilhada era o que nós queríamos dar para que as pessoas pudessem conversar sobre isso sobre a questão de conflitos em termos de resolução havia uma adição sobre o que eu disse na introdução sobre uh, os processos básicos que muitas pessoas nas nas pessoas, das pessoas aqui nesta sala usam no sua, na sua vida diária e tentar simplificar isso, para que as pessoas consigam reconhecer que, na verdade, todas as pessoas passam por esses processos. Nós negociamos o tempo todo, nós mediamos muito mais do que nós pensamos. Não formalmente, mas nós mediamos toda hora. Nós estamos em mediação muito mais frequentemente do que nós pensamos. Nós não estamos numa sala que está escrito como uma placa mediação. Nós não somos diplomatas sentados numa mesa resolvendo problemas do mundo, mas nós mediamos a nossa vida diária. Numa situação como a pessoa se tiver um terceiro na sala que está fazendo algo para nos ajudar ou atrapalhar, nós estamos nesses papéis o tempo todo. E e saber um pouco mais sobre essas questões vai nos ajudar. Então, um dos capítulos que surgiu, que foi incluído no livro de um campo que nós não conhecíamos nem considerávamos antes é da área de algo chamado de ciências de reuniões meeting science é um, um domínio da, da da psicologia social psicologia gerencial organizacional mas a Bom, a noção de que nós passamos muito tempo em reuniões na nossa vida como nós podemos pensar sobre reuniões como uma unidade de análise e como se comportar em reuniões quais são os padrões de conflitos que surgem ou resolução de conflitos que se dão em reuniões não é como uma ciência que nós nunca consideramos é claro que sessões de negociação geralmente são reuniões, de uma forma ou de outra. Chamamos isso de reunião ou não? São reuniões, mas nós util geralmente utilizamos a perspectiva de mediação para falar sobre isso, e não as perspectivas de reunião. E aqui temos uma perspectiva de reunião: um cientista de reuniões falando, escrevendo um capítulo sobre isso, a ciência por trás das reuniões e isso como impacta a resolução de conflitos e pensando nas reuniões que nós vemos na Guerra nas Estrelas. Ah, quando os re rebeldes se unem para fazer uma reunião, e nós vemos aquela versão em 3D. É, temos aqui a Estrela da Morte, e é, e é isso que nós vamos atirar no planeta para destruí-lo. Ou seja, isso se deu em reuniões. E tentar ter uma reunião democrática para incluir a, a fala de todos. Ah, isso vai funcionar, não vai funcionar. E temos aí as reuniões do lado do Império. As, as pessoas são uh, forçadas a fazer coisas, as pessoas pegam na garganta um dos outros, tentam uh, esmagar as pessoas. São abordagens muito diferentes às reuniões, não é? Dos rebeldes e do império. Isso pode se, uh, se colocar nas organizações, não é tanto que uma coisa seja muito melhor do que a outra, mas, obviamente, a questão é que existem diferentes dinâmicas e diferentes resultados, portanto, existe muita coisa que a gente pode ap aprender. Este é apenas um exemplo uh, em relação ao conteúdo do livro, mas também realmente de algo novo fontes novas de input que o livro ofereceu. Isso é importante para nós, Noam, porque acho que 90% das minhas audiências são feitas pelo Zoom atualmente. Nós temos muito isso na nossa realidade, se tornou uma realidade. E para que a nossa plateia saiba, Noam está falando sobre o capítulo 18 não é? sobre reuniões, conselhos, conferências e conflitos. E também o capítulo 16, a força F, é feminina, negociação do ponto de vista das mulheres da guerra, da guerra nas Estrelas. Que tópico maravilhoso. Sim, eu sei, maravilhoso. Então, quando eu li essa proposta, me fez sentir o seguinte: bem, eu tive duas reações fortes, uma delas é que eu compartilhei. Com você na nossa preparação aqui. Ou seja, como você me perguntou sobre o meu personagem favorito, eu compartilhei algo nesse, nessas linhas. Não é? Quando eu era criança, todas as pessoas com as quais eu me eu identificava, os personagens, eram todos homens. E há uns 10 anos eu percebi que, bem, eu uh, eu passei por pa modelos tão poderosos, não é? essas mulheres de Guerra nas Estrelas eram tão poderosas porque eu estava preso no meu na minha identificação de gênero com homens, com personagens masculinos e buscando eles como modelos. E quando pensamos em Guerra nas Estrelas, as líderes, as mulheres líderes em Guerra nas Estrelas, elas são tão melhores várias formas, não é, do que os heróis homens. Bom, eu eu, eu, eu sou eu sou do, do aspecto do feminismo que diz que estamos todos juntos nisso e de uma perspectiva crítica, a gente diz pode dizer que as mulheres são aquelas que planejam, elas reúnem as pessoas, as mulheres são aquelas que, cuidam das relações, mas também são aquelas que planejam, que constroem os planos, que garantem que nós tenhamos as informações das quais precisamos para criar os planos. Que isso seja colocado no momento certo. Elas sabem a distinção, não, sabem aquela distinção que nós temos no nosso mundo, nós tentamos sair disso, mas, bom, as mulheres cuidam das relações e os homens cuidam das tarefas e da substância dos problemas. Uh, temos isso, não é, nosso no mercado de trabalho atual, que, que está um pouco abaixo da superfície, mas a gente não vê nada disso uh, em Star Wars, em Guerra nas Estrelas. As mulheres também tomam as decisões, elas fazem, elas tratam da substância e da manutenção das relações ao mesmo tempo. E os homens, es, geralmente, eles explodem as coisas uh, de forma aleatória, estão sozinhos. Uh, o processo de tomada de tomar a decisão do Han Solo é meio assim, não é? Ele ele responde a tudo, a, a, começando a tirar com a arma e explodindo as coisas. Tá certo? Tá certo? Muitas vezes ele acerta, é cinquenta por das vezes ele pode acertar, mas não todas as vezes. Não é? Luke, que, que você, com o qual vocês muitos de vocês se identificam de muitas formas, o Luke também é cabeça dura e também não vê o cenário completo. Ele não necessariamente leva considerações estratégicas, em, em, não leva isso em consideração. Às vezes ele se perde em relações, às vezes só leva as relações em consideração, se perde nisso. Portanto, se, quando nós pensamos nesse tipo de comparação entre os gêneros em Guerra nas Estrelas, Existe muita coisa a ser aprendida. Se quiserem aprender sobre como nós podemos construtivamente trabalhar no nosso próprio mundo, existe muito mais aprender das mulheres em Guerra nas Estrelas do que se aprender dos homens em Guerra nas Estrelas. É claro que, no, número um, isso não é verdadeiro. Na nossa vida sempre é claro que temos mulheres que são ótimos exemplos, mas também que não são tão bons exemplos. No mundo de conflitos nós podemos utilizar exemplos ruins, tanto quanto nós podemos usar exemplos bons para ensinar as pessoas. Isso é o Yoda falando no episódio 8, não é? O melhor, o melhor professor é aquele que falha muito, aquele que fracassa muito. Uma negociação que ele aprende de uma, nego, uma negociação que deu errado isso é muito bom para propósitos de ensino. Esse é um bom exemplo. Então, quando nós analisamos Guerra nas Estrelas no livro, não importa se é se um dos personagens fez uma, uma negociação boa ou ruim. Nós podemos analisar uma e outra e prender com elas. E, para ser justos, temos mais negociações ruins do que boas em Guerra nas Estrelas. Guerra nas Estrelas está cheio de. de estra negociações estratégicas, se nós se nós tivéssemos só negociações bem planejadas, bem estratégicas em guerra nas estrelas, nós nem precisássemos escrever o livro, não é, para falar sobre isso. É, seria como a princesa uh, Leia ou negociar como a Padmé, uh, como ela negocia, ou nego negocia diplomaticamente. Mas não, grande parte das negociações em guerra nas estrelas falham. Mas existe uma, uma lição por trás de cada uma dessas falhas. E uma, só mais uma coisa sobre esse capítulo que eu quero dizer é que, já que eu mencionei o episódio 8, no episódio 8, Os Últimos Jedi, aqueles que se lembram. Não é quem viu o último Jedi existe um conflito entre aquele o piloto Paul que é o piloto da, da rebelião ele é muito talentoso ele é muito direto ele é muito bom no que faz mas muito impulsivo muito cabeça dura ele é um membro da resistência que tem essa personalidade e o líder que entra quando a princesa Leia ou a, a o o Haldor, eles entram numa disputa ele a, a Leia que é muito complicada e é difícil ver duas pessoas na mesma equipe da mesma equipe entrando numa disputa tão dura quanto aquela, não é? Nesse lado Jedi da resistência, nós vemos isso o tempo todo no lado escuro da força, não é? Esse tipo de briga, mas a gente não vê esse tipo de briga do lado da resistência. E todo mundo. Então, chamou a atenção de todo mundo, chamou a nossa atenção, porque é algo interessante, não é? E é algo que estava acontecendo. Falamos isso em Star Wars, em Guerra nas Estrelas, e fora disso, quando eu falo sobre. No contexto das pessoas que estudam e praticam como juízes mediadores em contextos trabalhistas, porque geralmente é uma disputa de, de, de trabalho, né? trabalhista. Existe uma organização, uma empresa, um local de trabalho, estão disputando sobre estratégias ou salários, ou o comando, a cadeia de comando, e o sucesso ou falha da, da, do empreendimento. Mas basicamente nós tínhamos ali, o, são dois membros do, do mesmo do mesmo departamento e um alguém da gestão e aí uma disputa que é feita na frente de muitos de muitos uh, funcionários ou seja aquela disputa de guerra nas estrelas era uma disputa trabalhista digamos assim e também de gênero se a gente olhar aquela cena a gente se pergunta olha só Paul está respondendo dessa forma ao Haldor por que ele discorda da estratégia ou porque ele está tratando a personagem diferente do que se fosse um personagem masculino. Ele se acostumou com a Leia sendo general, sendo estando uh, na posição de mando. Então não é como ele ele não estivesse uh, acostumado com uma mulher, mas aí entra essa nova personagem que não vai deixar uh, ele atuar como ele quer e ele responde de, de forma muito uh, crítica e a gente começa a pensar: será que se ele fosse um homem ali trabalhando com ele, discutindo com ele, ele teria a mesma reação? Então, nós podemos pensar em vários conflitos e amigos que, com os quais a gente teve conflito, e a gente começa a reconhecer que o mundo real está em guerra nas estrelas e tem essa ponte entre guerra nas estrelas e mundo real e pode nos ajudar a trabalharmos de forma melhor nessas situações. Você mencionou que nós temos muitas falhas nas negociações de Star Wars. E a gente precisou de tantos filmes, não é? Para ver o, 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 o trabalho todo. Mas nós também temos outras colaborações ou seja, para você destruir a estrela da morte nós temos que nos comunicar de maneira bastante efetiva eu gostaria de saber não como é que você vê a comunicação no universo guerra nas estrelas quão importante é a comunicação para a saga sabe que nesse momento eu estou pensando, né? Você disse que você tem cinco telas na sua frente agora, nessa reunião. Cinco telas abriram na minha cabeça, agora, na minha mente, sabe? Uma das coisas que vem, assim, para mim, é que o filme o, o filme abre, né? O episódio 4, que é o primeiro da, da grande série, enfim, ele abre com uma dificuldade de, de comunicar uma mensagem o primeiro filme, ou seja, que é o episódio 4, o primeirão mesmo, comunica uma mensagem quer dizer, trazer a informação ou levar a, a, a informação de um lugar para o outro. E a parte... Veja, a princesa Leia, quando ela, quando ela vai para o Kenobi, ela vai até ele e ela faz aquele pedido, ou seja, e tanta coisa acontece nos primeiros tantos minutos do filme, onde as pessoas estão lá correndo, fugindo do Luke, estão no deserto e tudo isso tem a ver com levar a mensagem da pessoa A para a pessoa B. A mensagem, ela é passada holograficamente, né? Tem um efeito de cena ali. Como é que eu vou comunicar? Como é que eu vou falar? A primeira coisa que nós pensamos é e a, a comunicação online, né? Pensando em tecnologia, mas se a gente se retira um pouquinho para pensar, Pense todos os esforços que a princesa Leia e o R2D2, o C3PO e o Luke, como é que eles levam tudo isso, todos os esforços que eles tiveram que fazer para transferir uma mensagem da pessoa A para a pessoa B? É claro que isso tudo é uma metáfora, mas essa é a nossa grande batalha, sabe? Eu digo isso, Fernando. Eu digo alguma coisa para o Fernando, você, você ouve, e a plateia também me ouve, mas nós estamos nos comunicando através de filtros. Algumas vezes esses filtros são internos, eles já estão lá dentro da nossa mente, os idiomas que nós falamos, a forma que nós vimos o mundo. Quer dizer, idiomas até mesmo por exemplo hoje mesmo né a gente está aqui com tradução todos esses filtros eles acabam ficando no meio das coisas sabe assim eles acabam impedindo a fluidez da comunicação e o potencial de chegar até você da forma que eu quis comunicar sabe não há chance que você vai ouvir justamente a minha intenção, aquilo que eu quis transmitir, sabe? Veja, se isso acontece pessoalmente, assim, face a face, não pense que eu estou querendo dizer, por exemplo, a Simone e a Amanda, que são intérpretes incríveis, claro que elas estão passando a mensagem, sim, mas tem mais coisas, isso aí é um filtro a mais, sabe? Já pensou? Pensa, se a gente estivesse falando o mesmo idioma aqui, já ia ter desafios, que dirá através, né? De uma dessa passagem através de um intérprete ou seja quer dizer, tem tanta coisa e muito se, se, se perde nessa tradução real assim da vida real de uma mensagem para outra a o maior erro que nós temos ou cometemos na boa comunicação é a noção que ela sempre vai acontecer não não né? sempre é um desafio. E no, no, na, na Guerra das Estrelas, isso era um contínuo, um contínuo desafio. Ou seja, levar a informação do ponto A ao ponto B, quando as pessoas estão toda hora no meio, interferindo. E essa era a grande coisa do, do primeiro filme. E, por exemplo, o R2-D2, através também da Estrela da Morte, estavam tentando passar a mensagem, e também parte do, do filme 7, do episódio 7, ou seja, a informação do Luke Skywalker de volta para a Resistência. No episódio 9, também havia ali o, uma questão de passar a mensagem através dos planetas. Tem muita coisa aí. Como é que a gente encontra a informação e como é que nós a expressamos, a transmitimos? E isso acontece o tempo todo nas nossas vidas como negociadores. E nos níveis mais altos do filme, né? A gente pode analisar que esses filmes são as nossas vidas, basicamente. Porque quando você dá um, um zoom assim na coisa, mais especificamente, o, o o filme ele mostra a importância da boa comunicação, particularmente na negociação e na mediação, e eu vou, eu vou agora falar né, sobre os processos de negociação, por quê? Eu acho que eu já falei uh, sobre isso antes, mas muitas das negociações que a gente vê em filmes, elas não não, não não chegam ao sucesso, tá? Elas fracassam por causa de problemas de comunicação, as pessoas não se sentem íntimas para fazer aquilo eu tô falando sim de Jedi, tô falando porque os heróis eles podem fazer qualquer coisa mas se você pensar em todas as situações que o Jedi tenta negociar nos filmes, em todos os episódios pensa naquela cena no episódio 6 retorno de Jedi, o Luke ele tenta encontrar o Han Solo e o Han Solo está tá congelado ali na parede, né obrigada pela foto, então Aí veja. Eu eu falei, não vou Eu falei, não, não, não vou nem mexer aqui nas cenas, mas você acabou de mostrar. Veja, o Luke, ele começa a negociar. com já dá. E primeiro, ele faz um bom trabalho, porque ele transmite a mensagem, né? Que era uma mensagem gravada. Nós estamos uh, juntos nessa, a gente vai lucrar com isso. Mas daí, ele entra na sala e a primeira coisa... Uh oh I lost my connection. Perdi a conexão. Tu... Ok, yeah. Yeah. Então, eles podem alterar, o Jedi pode alterar a percepção do de, com quem ele está falando com ele da própria realidade e fazê-lo pensar coisas que eles não queriam pensar. Faz... Eles jogam, os Jedi jogam com a mente então o Jedi balança a mão e vai dizer assim: você vai me dar o Capitão Solo, você vai libertar o Capitão Solo para mim. Mas infelizmente essa, uh, o Jedi não, não consegue fazer essa, essa mágica com qualquer um, somente com aqueles de mente fraca. Eu acho que no nosso mundo e também uh, no livro no li temos um capítulo de Larvia, um dos capítulos do livro que trata um pouco sobre isso. Existe muita mania... Que as pessoas tentam fazer ao se comunicar e na mediação. Mas elas não funcionam sempre como nós achamos que podem funcionar. E, na verdade, quando elas não funcionam e as pessoas. Bom, pensem, pensem em quando as pessoas tentaram manipular vocês. Pensem naquele Stormtrooper na, no ponto de entrada. Quando o Stormtrooper diz. Ah, esses não são os droids pelos quais nós estávamos buscando. Ah, o que que você está tentando fazer? Parem de movimentar a sua mão, etc. Se o Stormtrooper soubesse o que está acontecendo, ele ficaria muito bravo. Não é como é, como nessa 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 discussão com Qui-Gon Jinn, não é com esse Jedi. Ele tentou fazer uma negociação com a moeda dele, com o oro, mas não funcionou. Ele não ficou, o Aru não ficou bravo com o Kei gong Ele disse: ah, você é Jedi está tentando manipular a minha mente? Não, não quero. Me dá o meu dinheiro. Então, pensem esse tipo de manipulação. Quando a gente percebe que a gente está sendo manipulado, a gente fica bravo. Então, quando o Han Solo está lá com o Jabba e a, o Jedi não consegue manipular a mente do Jabba. Então, pensando no Han Solo e nos seus amigos, e também temos essa estrela da morte que precisa ser destruída, nós temos negócios a fazer, não é? Então, é muito importante pegar o Han Solo, ele é meu aliado, é muito importante libertá-lo. E, e ele pode dizer, ele não diz nada disso, ele não diz nada. Ah, ele diz so, somente: você vai me dar o Han Solo, você pode lucrar com isso ou ficar bravo. E aí o diabo diz: não haverá barganha. Nós todos já tivemos partes que disseram assim: "Ah, não, não, concordo com você, não vamos fazer nenhum negócio". Que que o Luke fez? Ele pegou ele pegou a arma de alguém e mirou no Diaba. Ou seja, não foi um bom comuni comunicador. Ele foi um agressivo, não é com o Diaba da rata, mas a questão é que os Jedi os Jedi, já que eles uh, contam com seus poderes mágicos, digamos assim, eles não o seu treinamento não envolvia boa comunicação, ouvir o outro, fazer perguntas, não é? Reestruturar o sabido ou não em um sim potencial. Talvez o diabo pudesse dizer, ah, isso funciona com as mentes fracas, esse é seu, seu truque não vai funcionar comigo. Pensem quando ele disse isso. Aí eu... Pensar assim, vamos tentar sentar, eu, você e o Luke, vamos tentar uh, discutir isso. Não, ele, ele não fez isso. O Luke voltou, eles buscaram a violência nesse momento. E os Jedi fazem isso durante toda a saga. Pensando no nosso mundo, muitas pessoas dizem, ah, eu quero saber como negociar como um Jedi, como um mágica do Jedi. Não, o que precisamos fazer nós precisamos aprender o que os Jedais precisam apre aprender, como nos comunicarmos bem. Quando nós não temos a mágica, a gente não tem a força por trás da gente, a gente não tem aqueles truques do Jedi. E uma das formas através das quais a gente pode afeitar a mente da pessoa, a mentalidade da pessoa, é aprender quais são, saber quais são os seus interesses, persuadir essa pessoa a, a fazer algo que eles não queriam fazer no, em primeiro lugar. Grande parte dos filmes de Guerra nas Estrelas tem a ver com relações em, com boas comunicações, mas muita comunicação ruim, não é? E pensando no final da trilogia, na nos primeiros episódios, não é? O episódios 1, 2 e 3 tem essa guerra que está ocorrendo nos três filmes, não é? Ela se preparando durante esses três três filmes e ela ocorre. E a Padmé diz que essa guerra representa uma falha da escuta do outro. Foi a ela denominou isso como a causa não escutar como a causa da guerra. E a minha experiência com mediação me mostra que é isso. A mediação representa uma falha, uma falha na escuta, não é? Eles poderiam ter trabalhado de outras formas. É muito, muito difícil resolver as coisas sozinho se você não tem treinamento nisso. Por um lado, e por outro lado, se houver uma atmosfera conflituosa de desconfiança, de oponência, aí é muito difícil de resolucionar isso. obrigado Noam. Você mencionou algumas das mulheres que eu, eu também uh, penso como modelos, uh, e alguns momentos também, como momentos muito importantes do, da trilogia, do filme. Eu vou interrompê-lo só um minutinho para passar a minha tela. Não, não, sem problema, sem problema. Pode, pode, fazer. Porque agora nós eu gostaria de falar um pouco sobre o seu artigo, o seu capítulo. É o seu destino, modos de conflito e escolhas estratégicas. Você mencionou, você utilizou o modo de conflito de Thomas Kilman Uh, falando sobre o Anakin, o Obi-Wan Kenobi, uh, e, e o Anakin Skywalker é competitivo e o Obi-Wan é cooper, cooperativo, e nós sabemos que nós, mediadores, nós temos nossas posições de facilitação, de mediação, de trabalho. E você nos será que você pode falar mais sobre o modelo de conflito dos personagens e como nós mediadores podemos lidar com isso numa negociação colaborativa ou competitiva, encontrando encontrando meio termos, talvez com um negociador como o Jabba the Hutt claro. Bom. Vamos trabalhar com a sua tela. Eu tenho meu o próprio, meu próprio slide, mas eu prefiro, até prefiro o seu agora, porque eu falar em relação a, com o próprio slide, aí eu quero me relacionar, eu vou me relacionar diretamente à sua pergunta. Então, surge uma, mente, uma dúvida em relação ao que você disse: é o seguinte, como nós podemos, como mediadores e negociadores, ajudar se. Uma comunicação boa é tão difícil de atingir. Como nós, como mediadores, podemos auxiliar as partes a negociarem um pouco melhor, a se comunicarem um pouquinho melhor? E às vezes é disso que precisamos. E eu descobri que essa ferramenta de modos de conflitos é muito, muito útil para os mediadores, para que eles tenham em mente sempre esses modelos, essas ferramentas o modelo de modos de conflito diz o seguinte ele é muito bem aceito em estudos sobre conflito não é assimétrico mas ele é bem aceito digamos assim todos nós como indivíduos quando nós estamos nos engajando em conflitos como nos encontramos numa situação conflituosa ou quase conflituosa nós passamos nós como padrão nós entramos num modo de interação com o outro nós temos ah, o padrão de nos comportar com um certo padrão de pensamento e de atuação. Não importa qual seja o contexto, isso é muito importante de pensar. Quando estamos em conflito, geralmente a gente reage uh, da, de, de uma forma X, por exemplo. Thomas and Kilman, um, alguns anos antes do primeiro filme de Guerra nas Estrelas, eles lançaram esse modelo de modo de conflito e, que verificava duas características de personalidade. Como uma, um tipo de personalidade pode ser assertivo versus cooperativo. Se pensarmos em dois, esses dois termos, eles não são termos conflituosos em si. São diferentes aspectos apenas da personalidade de uma pessoa. E eles um, estruturaram quatro ou cinco modos primários de padrão das pessoas num conflito podemos pensar não sobre nós mas podemos pensar sobre outras pessoas primeiramente não é com qualquer conceito como qualquer conceito psicológico é muito mais fácil pensar no outro primeiro depois a gente traz acho que todos nós conhecemos alguma pessoa que aquela pessoa que está sempre sempre competitiva qualquer coisa que você diga ela vai dizer o contrário quando você pede alguma coisa ela diz não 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 vou te dar não eu não vou fazer isso e eu também quero o seu eu quero eu devo, eu quero eu quero que você faça o que eu queira pode ser alguma pessoa da nossa relação do trabalho um amigo você pode pensar nesse tipo de pessoa não é quando eu falo isso e essa é, e o importante é que é sempre a pessoa é sempre assim sem... E nós também conhecemos uma pessoa que sempre é aquela pessoa que acomoda, aquela pessoa que cede, aquela pessoa que diz, num conflito: ah, se tivermos nove pessoas aqui sentadas na mesa e se tem oito fatias de pizza, uma pessoa diz aí, aquela pessoa que vai dizer assim: não, não, eu não quero. Elas acomodam os outros, elas pacificam. Obrigado por colocar o seu slide. E elas se elas comportam num conflito da, dessa forma, se alguém disser, esse é o preço do carro, é isso, é, é pegar ou largar? E a pessoa diz, ah, vou pegar, isso é bem, bem, eu, ou uma pessoa pode dizer, ai, é muito dinheiro, eu vou pagar menos. Muitos de nós tentam evitar conflito, não é que a gente não quer ceder, a gente não quer se envolver no conflito, no conflito. E outras pessoas são cooperativas por natureza. Instintivamente, a ação delas é colaborar, é tentar encontrar formas de colaborar. Será que é uma luta isso aqui? Será que a gente pode trabalhar junto para resolver? São modos padronizados, digamos assim. E eles governam tanto de como nós atuamos em conflitos sem tem que nós façamos escolhas intencionais em relação a como queremos atuar num determinado conflito Thomas Kilman dizem que uh, isso é uma questão de personalidade não é uma questão de nosso pensamento lógico em uma determinada situação não nós ten, uh, tendemos a ser competitivos por exemplo e, com, e em todas todos os domínios ou todas as situações da vida existem muitas situações da vida nas quais sermos competitivos uh, pode nos ajudar. Mas existem situações da vida nas quais somos competitivos na forma de uh, pegar o que nós queremos sem considerar o que os outros querem ou fazer uh, gerar prejuízo aos outros para conseguir o que nós queremos ou às vezes uh, prejudicar alguém. Só porque pode ser divertido, ou só porque você pode. Pensem em, em vários conflitos nos quais vocês se envolveram. Às vezes, vocês podem pensar como o prejuízo do outro pode ser um benefício para, o outro, para você. Economicamente, isso não faz muito sentido, mas às vezes existe um espaço no qual nem é um benefício para nós, se trata de prejudicar o outro. Pensem em mediações que vocês viram. Às vezes as partes não, elas não estão tentando uh, tirar o melhor para si, o que elas querem fazer às vezes é prejudicar o outro, não é que elas vão tirar um benefício próprio, elas querem magoar a outra parte, elas querem prejudicar a outra parte, isso é, estran... isso é difícil para a gente como mediadores, e é claro que no nosso treinamento, na nossa formação como mediadores, nós aprendemos a trabalhar em termos de colaboração e como nós podemos trabalhar em conjunto e se isso não for possível, talvez como nós podemos chegar a um meio termo, não é? Ah, nem eu não vou conseguir tudo que eu quero, mas eu vou conseguir algo suficiente, por exemplo, nessa negociação. E uma coisa que é muito útil de saber antes de começarmos a trabalhar nisso é que a, as personalidades das pessoas elas elas fazem com que as pessoas atuem de forma a ajudar ou a não ajudar contra ou a favor e numa mediação nós conseguimos ao saber disso nós conseguimos reconhecer bom nós não somos psico psicólogos nem especialistas em personalidade nós não conseguimos sempre rotular as pessoas tão Facilmente ou rapidamente. Mas, quando a gente está há 50 minutos numa sala de mediação com as pessoas, nós podemos ter um primeira, uma primeira ideia sobre uma, uma pessoa que evita conflitos, uma pessoa uh, competitiva ou colaborativa. E essas são informações úteis, muito úteis para serem utilizadas na mediação. Então, vamos deixar isso de lado um pouco. Ah, Fernando, você pode colocar o slide de volta? Eu quero considerar isso. Como, não apenas como um gráfico de personalidade, mas também como um gráfico de estratégia. Porque, na sala de mediação, o que nós tentamos fazer muitas vezes, frequentemente, é que nós tentamos sugerir para as partes que estão em conflitos umas com as outras, geralmente elas estão adotando uma postura adversarial e competitiva um com o outro, nós pedimos que eles busquem a colaboração, atuem numa diferente postura para se distanciarem do seu padrão né? e atuar de uma forma diferente. Então, se você pedir por uma pessoa colaborativa para que ela seja colaborativa é uma coisa, mas se você pedir por uma pessoa que é competitiva para que ela seja colaborativa é outra coisa, outro, são outros 500, não é? Ou seja, temos aqui um outro slide, nós podemos olhar para ele. Então, vamos não olhar para isso sobre um gráfico de personalidade, mas como um gráfico de estratégia. Existem vezes nos quais ele pode ser útil. É útil para nós competirmos, mesmo que sejamos colaboradores por natureza. Mas às vezes a colaboração não vai ajudar, não vai funcionar ou não vai ser benéfica para nós. Talvez existam situações nas quais nós devemos evitar ou competir estrategicamente. Ah, por natureza, nós adoramos colaborar, mas se nós tentarmos colaborar com alguém que insiste em concorrer com a gente, em competir com a gente, a gente vai pagar um preço por isso. Certamente, se se a gente acomodar tudo de alguém que quer concorrer, competir com a gente, a gente vai pagar um preço. Às vezes é bom sairmos da nossa próprio padrão de personalidade para para uh, não é uh, trabalhar com compressor, digamos assim, usando uma terminologia da trilogia. Não é tentar é, parar, não é parar aquele padrão, parar de Fazer com que a concorrência, a competição pare para tentar colaborar. Eu vou aqui compartilhar de um, um exemplo de Guerra nas Estrelas. Posso compartilhar minha tela, por favor? Só um minutinho, deixa eu parar de compartilhar. Então, vou, vou pular aqui. Como o Fernando disse. No nível de personalidade, nós temos essas diferentes personalidades. O Anakin Skywalker, mesmo quando ele era criança. Ah, você, Fernando, gostava do Anakin. As pessoas gostavam do Anakin quando ele era criança, mas mesmo criança, ele era muito competitivo. Lembra daquela corrida? Ele não era muito ganancioso, mas ele era muito competitivo. Já o C3PO sempre acomoda por programação é a natureza dele ele sempre queria se render a alguém. O Tio do Luke sempre evita. Ai, ah, não quero me envolver, é evitativo. Não quero que o Luke vá para a academia porque ele vai se fazer parte da guerra. Eu não quero que o Obi-Wan Kenobi uh, leve ele daqui porque eu não participo dessa ideologia. E o Luke explica para o Obi-Wan Kenobi: "Ah, eu não posso ir para Alderaan com você, eu tenho muito trabalho, meu tio isso, meu tio aquilo" e ele dá um monte de, de desculpas e o Obi Wan Kenobi diz esse é o seu tio que está falando não é você e aí o uncle Owens, é a natureza dele o tio dos Skywalker um dos o Finn um, um dos personagens ele era um Stormtrooper e ele passou para a rebelião ele sempre trabalha com alguém sempre com alguém nunca trabalha sozinho no primeiro filme quando ele encontra quando ele conhece a Rey é muito simbólico ele fica oferecendo ajuda, ele a pega na mão dela. Isso é simbólico. Ela é, ela é tão solitária, ela não tem ideia, ela não faz ideia de por que ele fica pegando a mão, na mão dela. É algo até estranho, um gesto estranho para a Ren, para a A natureza da Rey é diferente. Isso mostra também muito sobre a cultura e sobre como nós nos comunicamos. Mas pensem no Fen quando ele pergunta ainda ah entre para resistências contra o império contra o first order e eu digo eu disse assim vocês querem lutar vocês querem lutar na resistência e eu acho que nós temos que fugir o Finn é um colaborador natural mas existe essa situação na qual ele pensou será que a gente deve combater a, a primeira ordem a first order e diz não eles não podem ser derrotados e, estrategicamente seria ridículo tentar lutar tentar entrar numa guerra com eles então, eu prefiro, neste momento, evitar o conflito, ao invés de colaborar com os meus parceiros para lutar com, com eles, da First Order. Eu, ele, o Finn, tinha um instinto de colaborar, mas ele decide fugir, decide evitar o conflito no momento que entrar res, na resistência. Finalmente, eu quero dar um exemplo que funciona nas, também nesse, nessas linhas, digamos assim, e também nos mostra a mudança de trabalhar numa, numa... em termos de posição uma parte tem uma posição outra parte tem outra e mudar para tratar dos interesses vamos pensar numa pessoa um personagem mais competitivo Sério, o Anakin Skywalker que vira o Darth Vader Anakin é a pessoa mais competitiva eu não sei se ele é a figura mais competitiva em na Guerra nas Estrelas. Porque o R2-D2 também é, é loucamente competitivo. A gente não percebe porque ele é bonitinho. É, é fácil saber que o Darth Vader é... O Darth Vader, é claro, é fácil saber que é muito competitivo, muito amedrontador, porque ele, ele age assim sempre. Mas o R2-D2 fica bip, bip, bip. Né? Então, nessa cena famosa, o Vader uh, sequestrou a Leia e o Han, e o Chewbacca está torturando o Han. E o Luke Skywalker ele sente na força e decide resgatá-lo. É uma armadilha. E aí o Luke vai para a cidade das nuvens, isso é no filme O Império Contra-ataca, e aí ele o Luke ainda não tem um treinamento completo uh, como Jedi. Ele Falta o treinamento. E o Darth Vader é, está fazendo isso há muitos anos, né? toda a vida dele. Então, a luta deles não é bem uma luta, não é? Ambos uh, são competitivos. A primeira, no primeiro momento, eles começam a lutar. E depois de alguns minutos, vocês veem que parece muito teatro, teatral, não é? O Darth Vader está, parece que, brincando com o Luke. E o Luke é derrotado facilmente. Ele tenta resistir. O, o Vader desarma ele, ele tira dele o sabre de luz e, e deita ele naquela escada ali da, da passarela. É, ele mostra que é assim que se faz as coisas em Guerra nas Estrelas. Então o Luke Skywalker está derrotado. Pensem no ponto de vista de um competidor, é um momento no qual ele, o, o Darth Vader poderia matá-lo com o sabre de luz. E o competidor tem uma vitória total por natureza, os competidores tentam chegar a esse momento, mas acontece o seguinte. Vader não não queria matar o um inimigo naquele momento. Bom, a natureza dele, toda a célula dele, as células deles dizem para matar o, o oponente dele. Mas ele pensou, eu preciso levar o Luke para o lado escuro, negro da força, o lado escuro da força, para que Luke sirva o imperador. Talvez outras coisas. Ele sabe as regras. E as, a competição não entra nele. Ele não pode lutar com o um look. Ele não pode obrigar o look para que entre ele para que ele vá para o uh, lado escuro da força. Mas o que ele podia pensar, ele poderia derrotá-lo. A gente vê isso muito em, em locais de trabalho, em empresas, em outras áreas da vida. Às vezes a gente precisa torcer o braço da pessoa um pouco para que elas aceitem negociar, aceitem sentar à mesa, para que elas sintam um pouquinho de dor, a, a dor que nós sentimos ou a dor de não conseguir chegar a um acordo, elas não sabem que elas têm, elas o um interesse, elas não têm interesse em comunicar. Então às vezes é preciso aumentar a temperatura um pouco para fazê-las negociarem. Mas quando você coloca a pessoa na mesa, se você continuar Provocando, e magoando e machucando essa pessoa, isso é um erro. Então, de, de repente, o Vader para de falar como basicamente como um negócio Ele começa a falar como um negociador que tem em mente seus interesses. E ele começa a pensar nos interesses do lucro. A gente pode pensar nas, nos interesses das partes no É claro que os, os, as partes... As... Elas precisam do mediador, mas nesse momento ele baixa o seu sabre de luz e ele diz para o Luke: Luke, una-se a mim e eu vou completar o seu treinamento. São dois interesses aí. Ah, você não tem muitos amigos, né? Eu te ofereço aí uma amizade, você vai pertencer a algo, você sempre quis pertencer a algo, não é? E dois, eu vou concluir o seu treinamento. Você quer ser treinado na força, não é? E eu posso ser seu professor. Eu sei que você não não tem mais um professor. Por quê? Parênteses, eu matei o seu professor. Então, eu te ofereço aí para terminar o seu treinamento. Eu também tenho outro interesse em seu em mente. Você não quer terminar com esse conflito? Você não quer trazer ordem à galáxia? Você não quer ser a pessoa que trouxe a paz para a galáxia e deu fim a essa guerra civil intergaláctica? Você não quer ser essa pessoa? Você odeia o imperador, não odeia? Você pode destruir o imperador. Eu vou ensiná-lo a fazer isso. Nós não sabemos se isso é verdade, mas ele está dizendo isso. Ele está usando os interesses do Lucas Ele diz: "Se você se unir a mim, eu vou te eu vou te ensinar a fazer isso, em afiliação a mim e juntos uma afiliação seria que juntos nós podemos reinar na galáxia. Você não quer poder? Não seria um interesse seu ser uma pessoa poderosa, uh, reinar sobre a galáxia, fazer com seus seus interesses sejam ace aceitos? E nós podemos fazer isso como filho e pai, pai e filho. Você sempre está buscando uma uma figura paterna. Você procurou isso no seu tio Owens, no Obi Wan Kenobi no Han Solo, talvez no Yoda, não é? Eu posso satisfazer todos os seus interesses. Então, é fantástico. Quando ele derrotou o Luke fisicamente, o Vader só fala sobre os interesses dele, não sobre posições. Ele não diz, você tem que se render, você precisa ser um serviçal do imperador, você tem que ir para o um lado no escuro da força. Não, ele fala sobre os interesses, baseado nos interesses essa face de um pai que fez tudo o que ele poderia para ajudar o seu filho para tomar uma boa decisão e ainda assim o filho dele se atira naquele poço sem fim então você pode ver o desapontamento na máscara do Darth Vader mas a beleza do que disso do Vader ele só se concentra nos interesses mas eu acho que como mediadores também precisamos saber por que que às vezes uma conversação baseada nos interesses não funciona. Uma, um dos motivos que explica isso é que, bom, nós precisamos não apenas representar que as partes estão uh, negociando ruim, porque os seus modos de competição são muito competitivos, mas nas negociações baseadas em interesses, às vezes não funcionam. O que a gente pode ver do lado de fora é que elas não funcionam, porque, nesse caso, o Vader não conhece muito bem os interesses do Luke. Ele está está tentando adivinhá-los. A gente tenta adivinhar como mediadores quais são os interesses das partes. Isso potencialmente é algo bom, um bom início ou nós podemos pensar, começar a pensar sobre seus interesses. Mas nós precisamos ser cuidadosos, ser hesitantes, porque nós não sabemos de fato quais são os seus interesses. Nós podemos começar com perguntas. Será que esses são os seus interesses? Você gostaria de reinar sobre a galáxia? Será que você está procurando por um pai? Será que você está procurando por um professor? É importante para você? Não é assim, tipo, eu sei que você está precisando de um professor, então vou fazer a minha oferta. Não. Primeiro você verifica o interesse e depois faz a oferta. Ou seja, o, mediei, o mediador em mim e o mediador em vocês podem pensar nisso. Okay. Ele está negociando de forma surpreendente, mas ele não perguntou, não fez nenhuma pergunta para o Luke. Ele pensou nisso. Tudo que o Vader ofereceu ao Luke não era o um interesse primordial do Luke. Luke se preocupava com seus amigos, não é? E a sobrevivência dos seus amigos. Ele não queria trabalhar contra a Aliança. Ele pensou que o, o, o Vader era um monstro, embora ele tenha descoberto que ele, ele era o seu pai. Ele estava buscando uma uma figura paterna, mas não é um monstro vestido com uma máscara que tortura meus amigos. O que, que você estava pensando, pai? Não é bem assim. Então, e para surpresa do Vader, ele pensou: "Ali, ah, não tem nenhuma alternativa". Mas o Luke disse: "Sim, eu tenho uma alternativa. Alternativa de dizer não. Não são os meus interesses. Eu não quero trabalhar com você, Shalom. Tchau. Então." Esse é o Vader, nos mostrando como nós podemos mudar do modo competitivo para a cooperação. Ele mostra também como nós podemos utilizar uma negociação baseada em interesses e não em posições, mesmo que você seja competitivo, e também nos traz uma lição sobre como melhorar, como fazer isso melhor. OK. A gente podia falar o dia todo sobre isso. E eu quero mostrar para você, como eu prometi, eu quero mostrar o meu personagem favorito, olha ali, o Ben Kenobi negociador, né? Enfim, olha ele ali, terno. Mas, na verdade, a gente não tem tempo para falar sobre Obi-Wan agora, mas vamos falar um pouquinho sobre emoções. Será que as emoções são o caminho para o lado escuro da força? E quando é que acontece? Será que a gente tem que conversar sobre a anaquina né, no lado das emoções? Ele usa o Vader. O Vader, na verdade, fica com medo que a sua esposa vai estar lá e os filhos também, mas nós também temos aquela... Questão de como é que a gente segura assim, né, as emoções, a gente tem esperança, né, uma nova esperança ali. em Jedi, como, Deixa eu te perguntar: como é que nós lidamos com as emoções nas nossas negociações, nas nossas mediações? O que, que a gente pode aprender com Guerra nas Estrelas a respeito das emoções? Eu vou até pausar um segundo e veja que. O Biokanob o, o vestido de negociador foi engraçado ali com a roupinha. <laughs> nós, temos, nós temos também isso aqui, olha aqui, nossa, perfeito. É assim: olha, quando a gente fala sobre tipos de personalidades, é interessante, porque assim, eu tenho meu tipo de personalidade, basicamente é assim que eu vou viver e fazer a minha vida o tempo todo de acordo com isso, só que assim. A psicologia comportamental, ela diz assim, claro, a nossa personalidade, ela é feita ali, ela é criada quando somos crianças, né? Mas ao longo da, da nossa vida, a gente vai mudando. Não, na, com a idade de cinco anos, aquilo termina. A gente muda, sim, mas são pequenas mudanças, sabe? Com o tempo, a gente se torna pessoas diferentes. Eu acho que Obi-Wan, sabe, o jovem... Obi Wan e ele mais maduro depois pensa são a são a mesma pessoa mas eles têm diferenças ali pensando quando quer dizer veja com relação a conflitos quem você quer ser na questão de conflitos como é que você quer agir naquele momento mas como é que você quer ser também a longo prazo né quer dizer a esperança que a gente pode a gente tem assim de, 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 de melhorar e de crescer naquilo né, ali de conquistar né o pessoal jedi é um negociador uh, uh, maravilhoso mas conforme ele vai envelhecendo ele vai ficando mais sábio ele vai ficando mais humilde ele fica menos dependente e ele acaba se tornando um melhor professor né pensa obi wan ensinando luke e o Obi-Wan ensinando o Anakin. Completamente diferente. E é a mesma pessoa fazendo, mas né? em momentos diferentes. A gente, de fato, vai mudando. Mas voltando para a sua questão, de fato, sobre emoções. Nos anos 80, tinha aqueles, quando aqueles filmes né, do Exterminador começaram a sair, se falava sobre negociação. Opa, ele travou. Eles sempre diziam nos anos 80, por causa do Exterminador do Futuro, etc. Só lógica, sem emoções, congele as emoções, etc. Força para poder. Era essa linha de pensamento, era a moda, né? De como se lidar com as emoções. E a gente aprendeu muito ainda de lá para cá. Claro que. Não é. Claro que existem muitos livros de negociação que pregavam isso, mas alguns outros livros ofereciam também outros outros lados não se falava sobre emoções não na questão de negociação porque claro que eles eles não tinham muito a oferecer digamos assim sabia-se menos em termos de ciência em termos de psicologia na questão da, da inteligência emocional sabia-se muito menos né naquela naquela época enfim mas os livros uh, do início dessas discussões assim era muito eram muito diferentes mas o Danny Shapiro e o Roger Fisher eles escreveram aquele livro Beyond Reason ou seja além da razão né falava-se sim sobre as emoções e aquele jeito menos lógico de comunicar ou de negociar porque era assim Pensar sobre as próprias preocupações, os próprios sentimentos, etc. Mas emoções é, assim, olha, é um assunto complicado, principalmente quando a gente está tá lidando com mediação. A gente começou a reconhecer, e não sei se vocês acham a mesma coisa a respeito do seu treinamento de mediação, mas a gente reconhece que as emoções são uma importante parte do conflito em geral, né? Antes de entrar na sala, as partes já estão com aquelas emoções, né? E aquilo tudo bem, já é parte da identidade. Mas tem esse comportamento emocional e na sala elas também agem emocionalmente, mesmo não querendo. E parte da do treinamento de, de negociações relacionadas a a questão assim de como é que a gente obrigada era essa capa do livro que eu queria ver Beyond Reason usando as emoções ao longo da negociação né veja que você quando você se deixa levar sobre isso a coisa flui naturalmente e eles construíram isso no livro né como uma... tem uma sequência ali de usar as suas emoções com Tudo bem, porque se fala de tópicos diferentes ali, mas muito do que a gente aprende em negociações a respeito das emoções é que algumas vezes acaba ser, sendo conflitante ou confuso. Pense assim, num lado mais complexo. Claro que as partes têm suas emoções, já entram com emoções na sala de negociação, e essas emoções às vezes. Uh, uh, muitas vezes eles estão ali tentando ser frios, mas as emoções elas, elas invadem. às vezes as emoções atrapalham uma comunicação construtiva. as emoções podem atrapalhar o pensamento o raciocínio lógico. as emoções elas podem também atrapalhar. elas atrapalham um jeito novo de pensar. nós sabemos, nós precisamos Obviamente, trabalhar com emoções e temos que lidar. A gente tem que permitir que as partes, elas, elas liberem né, suas emoções. Isso é um jeito de pensar. E outra coisa que nós tentamos também fazer é controlar as emoções. Né? Ou no começo, ou na metade ali, durante a, a reunião de mediação, enfim. Precisamos controlar aquele canal de emoções, Veja que, porque muitas vezes a emoção ela atrapalha a lógica, etc. A gente tem que trabalhar de um lado construtivo. Vamos pensar de novo no Star Wars, voltando né, na questão das emoções. Quando o, o Jedi, as emoções, enfim, geralmente as emoções, ele falava que as emoções atrapalham, atrapalham você e a força. Ignore as suas emoções, se foque somente em, em você, assim se conecte com a sua raiva. Conecte com seu interior. Conecte com a sua inveja. Não, mas assim, não é só isso. É, é tipo assim, ó: coloca tudo de lado e se conecte com a sua força interior, com a sua própria força. E, claro que tem esse código Jedi, né? Obviamente. Veja que não é só paz, se conectar com você mesmo. Mas, quando o Kanobi fala no filme. Se preocupe, ó. Cuidado com os seus sentimentos, cuidado com as suas emoções, tal, tal. Ele fala essas coisas, né? ele aconselha assim. E a gente vê os professores de Jedi quando, quando os alunos estão emoci... emotivos, ele fala assim: ó, para, para aí, para de ser emocional, pare de ser emotivo. E veja que claro que tem um episódio que o Jedi se conecta com a força, porque eles estão preocupados e as emoções elas podem te pregar peças. Tá? E elas geralmente vão te levar para lado escuro da força, para o lado mal. Quer dizer, você se conecta com a força e daqui a pouco, né? Você vai lá cair no lado escuro, obscuro da coisa toda. Então, na verdade, tem aqui os Vaders, os Palpatines e todos eles. Eles se conectam através de suas emoções, de alguma maneira mas a conexão que eles têm com a força é através do lado negro das emoções, do lado obscuro, sabe? Raiva, inveja, ciúme, eles acabam canalizando tudo aquilo para superar ou ultrapassar a força, não é para trabalhar junto, né, como no começo era, ah, deixa a força, uh, enfim, não é para manipular a força esmagá-la usando ah, para o seu próprio benefício. É claro que isso acontece o tempo todo. Muitas vezes, né, tem esse propósito. A, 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 as emoções, elas estão ali por um propósito. A gente tem que trabalhar com, nós como mediadores. Nós temos que de fato ver que a gente encara isso o tempo todo. Logicamente, a gente sabe que as emoções, isso pode ser usado de uma forma, enfim, pode ser útil, mas você claro que quando você expressa o que realmente está na sua mente hum, é um jeito de se conectar com o outro mas as pessoas elas podem se conectar com raiva com ódio elas estão se comunicando com, com no mesmo nível ou seja por exemplo mediações relacionadas a divórcio tem muita raiva ali e elas se conectam naquele ódio mas Muitos mediadores, eles, são, eles têm medo de emoções. Por quê? Da mesma forma que o Jedi era, sabe? Eles falam... Hum... E quando as pessoas falam logicamente ou relativamente racionais, ele pensa assim, o mediador, ah, eu posso controlar a história aqui, eu tenho controle nessa comunicação tal. Mas quando as emoções começam a fluir, o mediador é um negócio aleatório, ele não se sabe o que, que vai dar e eu, eu acabo não conseguindo ajudar e eu posso ficar com medo também daquilo dá um medo e eu gosto de sugerir a todos os mediadores que estão me ouvindo né e todos os quem está fazendo o treinamento veja o que, que eu acho que é útil para as partes essa pergunta um e o, o que que me deixa desconfortável aqui ou até onde eu estou confortável com isso aqui? Veja, eu mesmo, eu sempre né, fui treinador de, de, de mediação, de mediadores, etc. E eu notei com o tempo que a gente fala assim: vamos fazer tudo para ajudar as partes, vamos fazer de tudo. A gente faz isso, né? Isso é parte do nosso trabalho, a parte mais importante. Mas, quando a gente vai mais fundo pensando nessas decisões, pensando em nós mesmos assim sabe mais até do que a gente sabe né a gente não a gente uh, às vezes não quer admitir mas alguns de nós ficam desconfortáveis numa sala quando negativo emoções negativas começam a explodir mesmo que não sejam sobre nós enfim a gente está ali só mas a gente fica muitos de nós ficam ficamos desconfortáveis com emoções negativas sendo Sendo uh, uh, soltas ali, porque daqui a pouco aquilo dá gatilhos na gente, assim, de ai meu Deus, tá negativo, isso aqui tá negativo, tá negativo, e a gente fala assim: ó, oh, aí, calma, né, espera um pouquinho, a gente vai falar, vamos falar de uma maneira mais calma, vamos raciocinar aqui. Geralmente, a gente é meio que o xerife ali, né, o delegado, enfim, a polícia, quer dizer a gente faz eles seguirem as regras mas lá na nossa cabeça a gente é assim será que eu estou ajudando esse pessoal estou ajudando as partes aqui hum mas eu estou muito desconfortável aqui quer dizer é uma loucura dentro da nossa cabeça e outra coisa que é interessante perceber é que as pessoas se comunicam de formas diferentes algumas pessoas elas se comunicam de forma ótima através das emoções né? E a gente fica impondo aí uma, uma série de regras, uma série de, de coisas lógicas. A gente não está ajudando essa pessoa, a gente acha que está. A gente precisa encontrar a forma certa que as pessoas consigam se expressar e aí sim que a outra parte entenda aquilo ali. Porque a outra parte, e se ela não se comunica através de comunicações como essa primeira? Nós temos que estar ali fazendo um negócio assim. A, a transação é nossa, é nosso papel, mas não é? calando a primeira pessoa e fazendo com que a outra... Não é assim. A gente tem que explicar, traduzir de fato que essas diferenças em comunicação são essenciais na resolução de conflitos. E, da mesma forma, eu, a gente sempre fala, né? A Léa pro para o Chewbacca, ela não estava brava com o Chewbacca, ela estava brava com o Han Solo. E o Han Solo e Leia eles têm personalidades comunicados padrões padrões comunicativos completamente diferentes mas não se resolveria nada dizendo chega lá o pessoal calma aí relaxa ninguém fala não é assim não é assim a gente tem que trabalhar com o melhor que cada pessoa tem para se comunicar sabe nem que aquilo seja desafiador e tal ou doloroso até para nós mas nós como mediadores, obviamente a gente a gente sugere como mediadores que se mude ali um pouquinho ah, a gente é treinado para para ficar tentando calar, né? Calar as emoções. Acho que é mais do que a gente precisa. Não precisa. Não pense que eu estou dizendo aqui. Veja que eu não estou criticando ou comentando nas suas os seus padrões de de, de fazer a mediação. Eu estou falando em geral, né? Eu acho que a tendência é que nós sejamos treinados muito para ficar oprimindo as emoções, que as pessoas estão gritando ali na sala, tá todo mundo. E claro que as pessoas não ficam, as pessoas não ficam confortáveis, mas deixa elas berrarem, eles querem berrar, correto, gritar um com outro, deixa. Com tanto que eles estejam ali na sala, a coisa está funcionando já, já está acontecendo o processo, não é? Então, eu já tive cada, tive cada mediação, as pessoas berrando umas com as outras. 10 minutos, 20 minutos. E aí teve esse. aquele silêncio mortal, onde as pessoas estavam muito bravas. E elas estavam desesperadas. Aí que você entra e fala: Bom, foi bastante, né, gente? Calma aí. Aí você tem que reconhecer o um momento e dizer: Como é que vocês querem seguir com isso, né? Vocês querem fazer um pouco mais disso aqui que a gente fez agora, ou vocês querem ter um outro tipo de conversa? Eu sei que é difícil, tá? Eu sei. Você não vai ficar agindo como um babaca, não é isso? Bom, isso aqui não funcionou para vocês, será que mudamos? Então a estratégia, ah, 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 vamos fazer cooperação. Não é assim, não é assim. Tá todo mundo, todo mundo já participou de, de gritarias aqui, certo? Mas a gente tem que encontrar um padrão de conversa ali. A gente tá, tem que mostrar que estamos. Temos empatia, nós estamos sim aptos a estar no lado escuro da força, mas podemos sim mostrar um outro caminho. Essas são as emoções, né? Do, do, do lado escuro. Veja que no capítulo. No nosso livro, né? Quando a gente fala de emoções, quando a gente. O Yoda, o I, Yoda fala várias vezes. Ele fala que o ódio leva ao medo, o medo leva à raiva, tá? Ele vai falando daquele jeitinho dele, né? Mas, quer dizer, geralmente a, a raiva ela começa de um outro sentimento, de, de um medo, sabe? Você tem medo desse, fica com raiva, desse, fica com ódio. Daí... Ou seja, nas nossas próprias vidas, nós sabemos que isso não é necessariamente verdade. A gente pode sim ter raivas por outras razões por uma variedade tem gente que tem uma raivona ali por aquele momento e não é por causa disso que ela vai ser sempre uma pessoa raivosa e aquele capítulo do nosso livro ele fala sobre emoções negativas mostrando que há formas das emoções negativas na, na tô falando na psicologia da nossa galáxia e as emoções negativas, elas não têm aquele papel só daquilo que o Yoda dizia. Não é sempre. Você não vai ficar a, a, a brigando com, com, com a sabedoria. Muitas vezes a raiva te ajuda a focar. A, te ajuda a... Veja, tem uma coisa diferente entre raiva e ira, tá? Tem raiva, mas tem ira e tem medo. Medo nos leva a ficar calado, a gente se contrai, tá? Ou, enfim, gritar. Mas o medo não necessariamente te leva para uma coisa construtiva, né? O, na verdade, o medo ele te, te faz ficar consciente, né? Algumas vezes nós como pais aqui a gente usa o medo, né? Põe medo nas crianças para salvar a vida deles. A gente fala assim: ó, oh, o que vai acontecer aqui, se você fizer isso, é tal. Às vezes a gente, de forma gráfica, às vezes põe medo nas crianças. Desculpa aí, crianças, né? A gente, mas, enfim, a gente uh, tem esse propósito. Mas, assim, a raiva ela pode se tornar algo mais proativo assim a, a, algo bom ou, ou que beneficie a sociedade muitas vezes às vezes você fica tão bravo tão com tanta raiva sabe e você não consegue mas se você canaliza aquilo para solucionar o problema na verdade muitas vezes vai resolver porque você vai encontrar uma solução para aquilo ali e isso acaba servindo para um bom propósito é bem acaba sendo um benefício e não te leva para o lado obscuro lado escuro da força eu acho que a mediação a gente não fica lidando muito com emoções tão escuras a gente lida com raiva tá mas a gente não lida com ira. a gente as pessoas podem estar nervosas mas elas até Furiosas mas não assim iradas. Veja, espero que as tradutoras estejam conseguindo passar né, as nuances aí da, da, da raiva, sabe? Na escala emocional. Todos os diferentes tipos de raiva, né? Claro, no hebraico, em Israel, se fala há duas palavras para diferentes tipos de raiva. Você está, assim, ou aborrecido ou muito pé da vida, muito. Mas no inglês, isso no hebraico, mas no inglês tem tantas nuances que você está assim, bravinho, aborrecido, nananã. Quer dizer, quando a gente vai naquela. Sabe, aborrecimento também é um jeito de se sentir com raiva, mas, mas geralmente você não vai chegar a uma ira. A gente lida com pessoas assim que querem algo, e por que, que elas querem? estas coisas. Estamos falando aí do lado financeiro, né? Elas querem dinheiro, etc. Não, se, não, não estamos falando aí sobre a inveja como um motivador, assim, para eles estarem ali. Muitas vezes elas podem, obviamente, elas estão com inveja, com ciúme, com problemas, mas pensando na, nas emoções do lado negro, muitas vezes elas acabam Uh, misturando tudo aquilo que está acontecendo, mas nós, nós não temos essa, essa linguagem para falar. E isso é uma coisa muito boa que alguém comentou com quão com úteis essas coisas são, né? Com veja, eu tenho um filho de 12 anos e eu uso muito isso. A melhor o melhor lugar para praticar praticar esses esses padrões de comunicação, né? Primeiro é identificar, porque se você perguntar para uma criança de 12 anos eu, eu vejo, eu, eu fico tentando entender por que, que ele tá nervoso, né? Você tá o que Aborrecido com o seu amiguinho? Ou você tá com raiva, com inveja do que ele tem? Qual que é a sen sensação? Você acha que você nunca vai obter isso? Depende, né? Doze anos é difícil. Mas, se, essa, se esse filho de 12 anos pode ser assim, Ai, mãe, eu não quero falar sobre isso, aí você pode ajudá-lo. A praticar essas nuances, e aí você vai perceber que pode utilizar essas nuances. Ah, eu entendo ciúmes ou inveja de algo, alguma coisa, de alguma posição. E eu me pergunto se agora você quer alcançar isso, entender isso, ou você quer gerar um plano para alcançar uma determinada coisa. A questão é compartilhar a emoção que você está. Tendo, está sentindo para trabalhar com ela, planejar em alguma coisa ou se concentrar na emoção em si. É claro, eu não dei contexto aqui, eu falei diretamente sobre essa, essa questão de uma negociação com uma criança de 12 anos, mas você pode ter mesmo padrão numa sala de mediação. A última coisa que eu vou falar sobre o lado positivo da mediação, e nós não trabalhamos tanto nisso quanto deveríamos, porque nós tentamos tentar trazer as pessoas para uma conversa mais racional e às vezes a gente fica satisfeito mas não nos concentramos na alegria a gente não fica feliz necessariamente com o resultado a gente a gente se concentra no papel que nós temos um dos papéis que nós temos na mediação é de sermos aqueles que trazem esperança nós fornecemos esperança, que é um tema também da trilogia. Nós representamos, somos representantes do otimismo naquela sala, para aquelas partes que não conseguiram chegar a um consenso. E essa também é uma pressuposição uh, complicada e perigosa de se fazer. Às vezes, essas partes foram forçadas a fazer uma mediação, ou pensaram que ia haver arbitragem, às vezes, um juiz mandou eles, ordenou que eles fizessem uma sessão de mediação. Então, milhares de razões pelas quais não necessariamente as pessoas vão para uma mediação pensando que ah essa é a melhor forma da gente se entender e às vezes a gente pode acabar gerando um problema. Mas mesmo assim, o papel que a gente tem naquela sala é sermos uma fonte de otimismo. A gente pode até dizer não sei se, se... Vamos chegar a uma resolução, mas eu quero estar aqui para trabalhar comigo, para encontrar uma forma, contanto que vocês também estejam abertos a trabalhar comigo. Mais frequentemente do que o contrário, as, par as partes estão numa situação difícil e muitas vezes elas conseguem resolver as suas questões umas com as outras, mesmo em questões mais desafiadoras, todos nós já. Percebemos, já estivemos em situações complicadas, desafiadoras, e mesmo num local muito difícil, a gente pode dizer: Bom, nesse momento estamos numa situação muito complicada, e você pode dizer, essa mediação não vai levar a nada. Isso é legítimo. Não vou ficar rindo para as pessoas e assim, ah, tudo bem. Não, eu vou compartilhar que, bom, eu sei, eu já vi. Outras partes, em outras mediações, nas quais as pessoas estavam assim tão desesperadas quanto vocês estão. Talvez, se a gente puder sentar e reunir a energia para chegar a algum outro ponto, fazer um esforço para mudar as coisas, acho que ainda pode haver esperança. Se vocês tiverem esperança, poderemos continuar a, a trabalhar com essas partes. Podemos falar isso para as partes, sermos autênticos, legítimos assim, com as partes. É algo que nós podemos fazer. Continuamente, até o momento que elas disserem não. Ou vocês podem dizer: Ah, no nosso trabalho, eu respeito a autonomia de vocês, eu quero resolver tanto quanto vocês, mas se vocês não estão no momento de resolver isso neste momento, eu respeito a autonomia de vocês. Muito obrigado pelo seu esforço, obrigado por compartilharem o que compartilharam comigo. E aí você desliga, digamos assim, esse otimismo. Senão, esse otimismo vai ser algo falso que você está só tentando forçar naquela sala. Temos que ultrapassar esse momento em algumas situações. Como o Fernando disse, bom, eu, Fernando, vocês têm alguma alguma pergunta? Porque eu talvez possa parar aqui porque eu poderia continuar por horas e horas. Então passo para você, Fernando. Não é uma tristeza de porque eu tenho aqui umas 10 perguntas no bolso, mas nós quase não temos mais tempo. Fico triste por isso. <laughs> uh, nós preparamos uma surpresinha para você. Quero, queremos apresentar a você a capital do Paraná, Curitiba. Quero perguntar, será que você pode ficar conosco por um breve vídeo de dois minutos? Ah, eu adoraria. Ah, obrigada. Então... A resolução do vídeo não, talvez não seja a melhor, mas eu confio que você vai, que o pessoal todo vai gostar do vídeo. Só um minutinho eu vou compartilhar a minha tela. Esse é um vídeo que mostra a nossa área antiga da, da cidade. Vou dar o play. Então, Noam, muito, muito obrigado por concordar em participar desse evento, por aceitar nosso convite. E também gostaria de parabenizá-lo por sua iniciativa maravilhosa, não é? Eu fico só imaginando o dia no qual as pessoas de todas as gerações possam aprender mais sobre habilidades de resolução de disputa, de conflitos. Então, espero que nós possamos no futuro ter algo como uh, também iniciativas no, com Harry Potter e Senhor dos Anéis e entre outros fenômenos, não é? Estou vendo aqui o pessoal todo muito feliz no chat, agradecendo muito. Agradecendo pela palestra e agora eu passo para você, passo a bola para você. Muito obrigado. Eu nem sei como começar. Muito obrigado por me trazer essa última surpresa, não é? Para e também apresentando um pouco da casa de vocês para mim, do lar de vocês para mim. Maravilhoso. Muito obrigado por mostrar a mim o seu lar. Particularmente para aqueles que são fãs de Guerra nas Estrelas, pensem Nessa felicidade, nessa emoção que vocês sentiram no corpo de vocês quando vocês escutaram essa música tocada pela orquestra. Talvez exista mais do que nós possamos fazer em relação a conflitos com emoções corporificadas. Pensem nessa emoção que vocês sentiram no corpo. E só uma recomendação final. Temos um professor chamado Michel LeBaron que fala sobre a corporificação do conflito como nós Corporificamos isso. Nós temos conflitos ao redor da gente, mas nós carregamos isso para lá e para cá. Não só falando de, de linguagem corporal, mas algo que vai mais profundo. Eu uh, recomendo ele, esse professor. Quando eu vi a primeira passagem dessa música, eu senti assim a emoção passando pelo meu corpo. Como pensar nisso para resolução de conflitos? E todo mundo veio, não é? Todo mundo se juntou ali na praça por um propósito em conjunto que foi tão tão interessante, tão que se conecta tanto com o nosso trabalho. Eu não posso pensar numa num final tão maravilhoso, tão caloroso, tão uh, fantástico. Marfinando, muito obrigado pela surpresa. Eu gostaria de agradecer a todos por compartilharem desse tempo comigo. Eu li o chat ali, agradeço Entendi os, os chats em inglês e uh, me identifiquei com vários deles. Entendi alguns escritos em português, algumas palavras em português. Sinto muito por não, não entender muito, muito <laughs> de português. Eu seria, no mundo ideal, seria como um C3PO, não é? Um intérprete de milhares de idiomas, mas não sou. Então, agradeço de novo ao Fernando, a Simone, a Amanda. As vozes de quem vocês estão ouvindo ativamente durante esse evento. Obrigado por ser a minha voz e a voz de todos aqui. Sei que esse trabalho não é fácil. É muito, muito significativo. Então, eu só queria agradecer mais e mais, mas é isso. Fernando, você pode fechar. Muito, muito obrigado. Nossas portas aqui estarão sempre abertas para você, caro amigo. A última coisa que eu gostaria de dizer. Eu não posso mostrar aqui o meu background, mas quando eu primeiro. Quando a primeira, primeira vez eu escrevi o e-mail para o professor Noam, eu disse algo do tipo. É, palavras e letras, não consegui identificar. E aí eu finalmente entendi o que, que era. Que a força esteja com você, meu amigo. Agora eu vou. Dizer algumas palavras em português, só um minutinho. Agradecer, então, ao trabalho de todos que resultou nessa palestra, a magnífica palestra, professor Noan. Queria agradecer a Amanda e Simone, nossas sempre competentes e diligentes tradutoras, que estão aqui para nos ajudar a ter a, a compreensão dos melhores autores do mundo. Queria agradecer também a equipe da Escola Judicial, as pessoas do Luiz, do Lucas, do Felipe, toda a equipe por viabilizar essa participação. Gostaria também de, de agradecer a todas e todos pela audiência, pelos comentários aqui que estão chegando no chat, todos, professor Noam, elogiando a sua palestra. Muito obrigado, então... Um forte abraço a todos. E, professor Noam, uh, eu sei que nos Estados Unidos nós falamos Happy Friday, aqui no Brasil nós falamos Sextou. Eu não sei como as, as nossas amigas vão traduzir isso, mas é isso. Muito obrigado a todas e todos. Tenham um ótimo final. I'll Google Sextol. E é isso. A ação está. Terminada, muito obrigado a todos.